Doutora Lee? Bom dia. Eu poderia dar uma palavrinha com você? Eu já vou indo. Bom dia. Uhum. Vamos? Pode entrar. Vem. Bom, sua situação me preocupa muito. Querido, eu posso te chamar de querido, né? Não sei, será que pode? Você é muito engraçadinho, hein? Bom, uma parte importante da minha função é garantir que os médicos trabalhem confortavelmente. E então, o que posso fazer para que se sinta mais confortável? Talvez usar menos perfume. Está bem. Eu vou considerar a sua sugestão. Mas eu estava falando sobre as condições do hospital. Fala aí, não é difícil que ninguém daqui queira trabalhar com você? Ninguém quer trabalhar? Querido, ninguém quer. Não tinham te falado? Não. Eu tô me esforçando ao máximo aqui. Mas não é o suficiente. Além disso, a maioria das famílias e dos pacientes não querem um autista como médico. Vou te dar um exemplo. O marido da Bursu veio e pediu que você não participe da cirurgia. Nós o convencemos, mas ele não tá muito feliz. Tudo bem. Eu já tô acostumado com tudo isso. Vou te fazer uma proposta. Se alguma coisa chatear você, você pode vir até a minha sala e falar tudinho. Você pode contar comigo, entendeu? Eu tô do seu lado. Ali? Eu tava te procurando. A gente tem uma cirurgia, precisamos nos preparar. O que foi? A minha comunicação é péssima. Não, eu acho que você melhorou. Mas não adiantou. Eles não me querem e eu não entendo eles. E quem são eles? O meu irmão me disse que os milagres se tornam realidade, mas não. Ali, querido. Por favor, sai daí e vem comigo. Ah, chega! Pra mim isso é demais. Menino, sai logo de uma vez. Saiam! Rápido! Ali! Por que veio sozinho? Preciso que venha com seu pai. Ele não vai vir. Eu vim sozinho pelo meu irmão. Onde ele está?
Olha só o que o seu irmão fez. Ahmed, seu irmão se trancou no armário. Fez um escândalo quando tentamos tirar ele de lá. Gritou, chutou, mordeu. Já chega disso. Vou levar ele agora. Ahmed, escuta. Você é apenas uma criança. Fala com os seus pais para eles resolverem isso. O Ali não pode vir mais para a escola. Levem-no para um lugar de deficientes. O lugar dele não é lá. E muito menos aqui. Por que você está falando isso? Ele é igual a todo mundo, mas você não acredita nele. E isso deixa ele triste. O seu irmão não pode estudar numa escola normal. Ele nem sequer sabe se comportar. Não é mesmo, diretor? Sinto muito, mas é verdade. Prometo ajudar ele. Não o expulsem daqui. Nos deem uma oportunidade. Eu posso cuidar dele o tempo todo. Confie em mim. Só precisa de paciência e ajuda. Não será possível. Nem conseguimos tirar ele dali. Não escuta. Não sei como ajudá-lo. Talvez o seu irmão precise de um milagre. Um milagre? Então esperem. Então, nós temos um acordo? O que ele disse para você sair? Ele me disse que se eu saísse, me levaria para ver uma máquina de lavar. Eu gosto de coisas que dão voltas. Você tem sorte de ter um irmão tão bonzinho desse jeito. Onde ele tá? Morto. Eu não sabia. Sinto muito. Eu também. Doutor Ali. Como está? Bem, obrigado. Tudo em ordem? Está tudo bem mesmo? Me diga, alguém falou com você ali? Eu vou te contar um segredo. Não importa o que te digam, nem como seja a sua vida. Se puder esquecer, quando passar por aquela porta, já terá virado um cirurgião. Entendeu? Mas não fale para ninguém que eu ajudei você. É o nosso segredinho.